10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. White Crow. E aí galera do canal Pérez Criador, é isso aí, conto com vocês aí, fazer uma pequena surpresa aqui no Dia das Mães aqui. A gente vai levar ali para nossas mães, né não, Thiago? E ó, conto com vocês, é nóis. Canal Pérez Criador agradece aí a todos aí, deseja vocês aí, mãe, um feliz Dia das Mães. É nóis. Representando aí todos os dias das mães. É isso aí, que todos tenham um feliz Dia das Mães aí. E que essas duas mães aqui se representem aí, todas as mães aí do canal Pérez Criador. Com uma lembrança simples, mas é de homenagem aí ao Dia das Mães. E que essas duas mães aqui já me ajudaram muito. Uma cuidando, outra criando, outra me ajudando a comprar, outra me dando força. E é isso aí. Espero que cada dia mais possa acontecer esse momento. É, tinha planejado outras coisas, mas infelizmente não deu. O que, é que vocês têm pra dizer pra sua mãe, Thiago? Quer falar alguma coisa pra sua mãe? Falar alguma coisa pra sua mãe? Eu te amo, mãe. Será a melhor mãe do mundo. Eu também amo vocês duas. Como a mãe. E a esposa aí, que é a melhor mãe aí pros meus filhos aí. Obrigado. Então, feliz Dia das Mães aí. Feliz Dia das Mães pra você. Obrigada, Fernanda. E até mais. É isso aí, desejo a todas as mães aí felicidade, amor, carinho, que todos os seus filhos possam estar sempre ao lado de vocês, buscando cada vez mais aí harmonia nas suas famílias. Isso é que o canal Pérez Criador preza, amor, paz e conhecimento, para a gente conhecer tudo de bom aqui nesse canal. E a gente depende de que todas as mulheres, vai ser mãe, são mãe ou serão mãe. É, cada um da sua forma. Até mais!
Thank you.